Posso chamar o computador? E aí tem muita coisa. Tipo, tem essa foto aqui, que eu esqueci aqui de... Tem a da Cake, se vocês não sabem o que é Cake, é a Cara Delevingne com a Kendall. É, os nomes que elas criaram juntas. E tem... Nossa, tem bolos, a Camila Cabello. Tipo, outra foto de novo, outra... Desculpa, a... Drake. Deixa eu ver, essas maquiagens, o telefone... Muitas fotos. Tem 50% de todas as fotos é mais ou menos de comida ou unicórnios. Então, essa foto que maravilhosa. Linda. Tem muitas fotos aqui que demoram 1000 anos pra... Da Ari com o perfume dela. Ela vai lançar um novo que é preto. Que é tipo Dark Side You. Preto desse que ela postou no snap dela, eu comecei a gritar. Tem The Scream Queens. Nossa, eu não vou ficar mostrando. Aqui, essa foto. Minhas favoritas que eu achei no Tumblr. Ah, lindas. Eu tenho muito do Family Guy também. Mas aqui, tipo, vai passando. Maravilhosa. Mas o que eu encomendei que ainda não chegou? Espero que chegue, né? Mas tem muitas fotos, muitas. No seu computador é muito fácil. Você vai no Tumblr ou WeHearted e você, tipo, só começa a salvar as fotos que você mais gosta no seu computador. Abre uma pasta, tipo, aqui, eu acho. É, New Folder. Aí você começa a encher, literalmente encher a sua pasta cheia de fotos que você pegou do Tumblr, WeHearted, esse lugarzinho. Fotos de pessoas que eu admiro muito, tipo marcas, bolsas, muitas coisas. Eu falei, o mínimo aí. É muito legal. Toda hora, quando eu não tenho nada pra fazer, eu vou no WeHearted e eu, tipo, pego 1000 fotos pra botar na minha pasta. Aí tem muitas coisas. Tipo, deixa eu mostrar aqui. Tô vendo. Calma aí, calma aí. Ah, vou entrar por aqui mesmo. Calma. Tá. Ah, vou aqui logo. WeHearted. E aí, você pega milhões de fotos. Eu gosto bastante do WeHearted também. Essa foto é linda, por exemplo. Eu vou salvar ela. Assim, eu salvo o nome. E eu boto aqui, viu? Já salvo aqui. Aí eu pego e boto na pasta que vai aparecer. Espera. Aqui. Vai. Pronto. Foi. Aí daqui a pouco vai aparecer aí daqui a 2000 anos. Gente, eu amo cinza. Cinza é uma das minhas cores favoritas. Nude, rosa, branco. Tipo, perfeito. Cinza, nude, branco, rosa. Tipo, essas cores. Tipo. Quantas vezes eu passei? Que eu achei bonito. Cada vez mais. Não sei nada, né? Botar qualquer coisa. A gente, eu vou tirar a foto e vou escrever todas as cores que eu mais gosto. Pra você ver, porque senão eu vou irritar vocês de tanto eu falar. Esse é o perfume que eu tava falando, que ela postou no snap e eu quase morri.